Anteriormente em X-Men Evolution, Rafão esperou 4 anos para fazer o teste da Loud com Playhard e quando chegou no momento H, pipocou na frente de Playhard. Fez uma gameplay patética. E Playhard disse que ele precisa de um pouco mais de tempo para amadurecer a sua gameplay e ser digno de vestir o manto da Loud. Mano, vamos um passo de cada vez. Ih, rapaz. Calma, rapaziada, não precisa jogar tomate em mim, não. Eu sei que eu joguei mal com o Playhard, mas não sabia que o Contra Squad agora tá tão avançado, cara. O Contra Squad, ele tá mais difícil que a ranqueada, velho. E como eu não tenho mais acesso à ranqueada, porque eu tô na Bangu 3 aqui, tô no cativeiro, a Garena me baniu, tô que nem o Rei Leão quando foge pras colinas, eu não posso mais jogar ranqueada. Então, eu tive que jogar no CS ranqueado, que é só cara estreifando e bugando pixel. Mas pelo jeito, o Playhard vai me dar uma segunda chance. O Playhard conseguiu lá recuperar a ranqueada, e eu vou dar uma ligadinha nele, né? Playhard é peixe grande. Vai que ele liga pra Garena e libera minha ranqueada. Então eu vou treinar muito no vídeo de hoje, porque eu quero pedir pro Playhard pra jogar uma ranqueada mapa aberto com ele. Ele tem que ver minhas habilidades é no mapa completo, Casa Grande. É lógico, né? Tem que ver como é que o Rafão se comporta é no campo aberto. Ali ele tem potencial pra soltar o Futebol Alegria. É ali, o Futebol Alegria funciona no mapa aberto. Pô, se esse ranqueado você tem que ficar só estreifando, é mapa pra mobile, pô. Vou pegar até meu bichão pelado aqui pra jogar hoje. Eu tô brincando, esse aqui, mano, se jogar com essa skin desmonetiza o vídeo. Vou meter skin do coelhão do Black hoje pra dar inspiração. Na moral, vou para o CS ranqueado. Olha lá, ó. Terminei a temporada incrivelmente em prata 3. Toma, respeita a minha história, tá bom? Não é nem platina mais. Antes o meme era zoar os platina. Agora eu tô no prata. Mas olha só, cara, tem essa parada aqui que eu achei interessante também. O modo CS ranqueado, ele tá bem hypado, né, cara? Olha aqui, tem o rank agora, né, dos melhores jogadores, streamers aqui. E eu não tô aqui, né? E dá vontade de voltar, às vezes dá vontade. Pô, queria minha foto aqui também, cara. Tá lá, Alemês, o Guras, o Freitas, Level Up, o Widzão, o Baque, até o Matuí. O Matuê fez 2 buiá. Ô, Matuí! Meu irmão, achei que o Matuê só sabia tragar o gorila roxo, meu irmão. O Matuê fez 2 buiá e tá na minha frente. Cara, olha lá, o Nobru também tá com 0 buiá, só quer saber de farofa da GK. Final do ano, você acha que o Nobru vai estar focado no Free Fire? Já ataca a cabeça lá na farofa da GK, Casagrande. Se o Rafão ficar atrás do Nobru, que só quer saber de pegar a verificada, aí pode saber que tá aposentando mesmo. Ó, o Bak tá com 20. Cara, mas a Alemês tá amassando, hein? Mano, eu vou botar meu nome nesse rank aqui. Eu vou botar Garena. Eu quero meu verificado de volta, tá bom? Agora deu um briga na barriga pra jogar Free Fire. Eu quero tá aqui. Eu quero tá aqui, velho. Ah, eu vou conversar com o papai Playhard. Eu vou ligar pro papai Playhard. Eu quero de novo meu verificado. Então, bora jogar o CS ranqueado porque eu quero voltar com a gameplay dos deuses. Hoje eu vou ativar, tá legal? Mano, e o CS ranqueado agora tá pauleiro. Olha, tem até uns bagulho esquisito. Agora você tem que ter ponto diferente, meu irmão. Tem que ter um manual pra jogar Free Fire em 2024. Antes era só comprar os bagulho e agora, ó. Você tem que ter 300 tipos de coisa aqui pra consegui jogar uma partida decente, mas calma. Rafão Coelhão, mano, agora é gameplay de pro play, tá bom, rapaziada? Não vou dar mole. Vai ser só triple kill. Ai, não sei se eu tô com as habilidades melhor, cara. Tem tanto personagem agora que você nem sabe mais qual que é o meta. É beta, né? O Rafão é beta. Rafão é igual a Pelapato. É um betinha. Do nada eu vou que o Xandão aqui. O Xandão que não gosta de jogador de Free Fire, né? Ah, meu time já tá passando o rato, velho. Não, deixa um pra mim. Deixa um pra mim. O Coelhão é meu, pô. O Coelhão é meu. É rinha de coelho aqui agora. O Coelhão era meu, pô. Calma aí, calma aí. Aqui é meu também, aqui é meu também. Aqui é meu também. Pode deixar que é meu. Pode deixar que é meu. Pode deixar que é meu. Sai daí. É meu, é meu. Ele é meu. Ah, mano. Eu tô com a boca seca, eu tô salivando pra fazer kill. Quem acredita que o Rafão vai voltar ao auge da gameplay, explode esse vídeo de like. Explode. Vou comprar só uma MP5 agora que o chumbo vai comer, meu irmão. O chumbo vai comer. E eu vou na frente, cara, senão os caras não deixam kill, mano. Pô, o CS ranqueado tá competitivo a parada, meu irmão. Não tá mais aquele bagulho pau, velho. Competição aqui tá rolando solta, tá bom? Ó os caras aqui, ó os caras. Ó os caras aqui. Ah, meu gel. Meu gel não saiu, me ajuda. Me ajuda. Isso, molecão, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Tô com você, tô com você. Eu tô com você. Vambora, Rafa, você tem que mostrar que você tem futebol ainda. Ó, nas costas. O Coelhão tava louco pra me pegar nas costas, né? Calma, eu tô voltando agora. Eu tô voltando agora. Tô voltando agora de lesão. Meu Deus do céu, que gelo feio, meu irmão. Que gelo feio. Ah, eu queria kill, velho. Pô, deixa kill pra mim aí, rapaziada. Coelhão Rodolfo tá fraco, meu irmão. Galera, aqui é o Black N44, né? Eu tinha sumido um tempo aí, né? Mas
pedir desculpa pra vocês, porque eu fiquei um tempo fora, mas acontece, né? Eu tava dando tempo, né, pra eu colocar a cabeça no lugar, mas tá tudo bem, agora eu tô de volta. Hulkzinho, essa foi minha imitação ridícula do Black. A imitação tá uma porcaria, a gameplay tem que tá boa. Calma, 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 caranguejo PCE. Vambora, Rafão, dá neles, Rafão. Dois em mim, dois em mim, dois em mim. Baque, baque, baque. Ô, baque. Toma, toma, toma. Eu já tô me imaginando na loud. Eu tô tentando puxar cal com o baque aqui, velho. Já tô me imaginando na loud. O segredo é você pensar alto. Baque, baque, tô com você, baque. Eu tô com você, baque. Baque, baque. Pô, baque, deixa aquilo pra mim, baque. Deixa aquilo pra mim aí, moleque. Quer matar todo mundo, o jogo é seu só, pô. O jogo é só seu agora? Toma vergonha na cara, o jogo é só seu agora, moleque. Com você, ô Tarzan. Oxe, mano, o que tem? Você tá matando demais, é. Fica parado, agora não é pra você matar, não. Para de atirar, Tarzan. Aí, Tarzan, vai morrer também aí. Mano, vou dar uma de carapina agora. Ah, que isso? Tão me largando a tilápia, meu irmão. Me largaram. Deitou um? Calma, moleque, não fala palavrão, não. Tô gravando. Isso aqui vai cair no colo do Playhard, meu amigo. Esse material aqui vai direto pro Playhard, tá bom? Ai! Você não tem o sonho de ir pra loud também? Não? Capa, capa. Playhard. Como é que é? Boa, moleque, é isso. Ó, alguém me salva aqui? Meu Deus. Aí, ó. Perdemos pro Naruto aqui da 25 de março. Foi só morrer, né? Foi só morrer, moleque. Quem que tá com mais kill aqui do batalhão, ó? Eu tô em primeiro. Tô em primeiro, moleque. Eu sou aí o Heart aí, ó. Heart, pô. Ah, mas agora eu vou pra primeiro. Ativando as energias do capa cósmica. Calma aí. O pau vai quebrar agora, meu amigo. Tô no modo ultimate. Tô no modo Naruto ultimate. Ai, meu Deus. Caí tudo torto. Já deita. Mano, esse Heart é bom, cara. Esse Heart é bom, velho. Nossa senhora. Você viu só capa? Você telou, moleque? Só capa. Olha, telou. Deixa eu ativar essa olhadinha aqui, eu quero dar uma olhada. Moleque, segura o highlight agora. Cara, eu tô esperando você morrer pra me fazer um ring light. Um ring light? Calma, calma. Calma, calma, aí, ó. Vai. Ô Tarzan, você tá escondido na floresta aí, é pra atacar, pô. Você agora é o Tarzan que só fica escondido no mato? Ah, no mato eu como posso. Ih, vai falando maroteza aí, ó. Mano, vou comprar uma Alp agora, vou fazer só o suporte aí, rapaziada. Vocês vão na frente, eu vou de suporte. Na moral, vou jogar sério agora. Vamos jogar sério aí, pô. Tu tá em último, ô Rafa. Tô em último, moleque. Tava guardando toda a minha gameplay pro último round, pô. Ah lá, mano, tá em último. Cala a boca. Ai, morri. Parabéns. Vai, Tarzan. Vai bancar o Tarzan aí. Dei dano, dei dano. Ah, o cara papou minha kill aqui, velho. O cara papou minha kill aqui, mano. Boa, Tarzan. Boa, Tarzan. Tá jogando muito. Deitei um. 150. Ô, escralho! Tô rushando. O cara não morre, velho. Calma, o pai tá voltando. Calma que o pai tá voltando, hein. Calma, eu tô aqui, pô. Que isso, o cara não morre, velho. Mano, agora... Fala! Tô ativando o modo Deus aqui, ultimate, pô. Sabe qual é a sua diferença pro Plankton? O quê? É por causa que o Plankton só é pisado na loja de clicar escudo. Você é pisado todo dia. Cala a boca, moleque. Joga o bagulho aí. Tá fazendo aí. Nada. Não viu o highlight que eu fiz ali? Olha lá, Jordan, pô. Nem o Jordan no auge fez aquela jogada. Aqui, ó. Eu ensinei o Jordan a jogar de Alp, tá bom, moleque? Eu ensinei. Calma! Cala a boca! Calma aí, moleque! Calma aí! Que isso, moleque? Cara, que isso, moleque? Vou chamar o exorcista aí na tua casa, tá bom? Toma aí, ó. Ai! Já vai tomando também, ó. O pai tá on. Calma que o pai tá on fire. Calma aqui, o pai tá on fire. Calma, Tarzan. Me ajuda, Heart! É teu, moleque! Vamos! Tarzan, quero jogar com você! Tarzan!
Eu e você vamos ser um duo agora, Tarzan. Bora, Tarzan, é eu e tu agora, rumo ao buiá máximo, tá bom? Bora só um X1. X1 o quê, moleque? Eu tô treinando pra ir pra Loud. Eu não tenho tempo pra X1, não. Você tem o passe aí, meu irmão? Não. Vou te dar, pô. Sério? Você quer? Ah, se mandar, eu quero, né? Toma aí. Você quer uma roupa também do Black N44 pra você, que brilha no escuro? Toma também. Tá pá, moleque! Então já pega também aí, que hoje eu tô de bom dia. Pega o ninja preto aí pra você jogar também, pô. Já bota a skin do ninja preto aí que nós vai treinar junto, moleque. Você vai ser meu aprendiz agora. Mentira. Obrigado, Deus, pelo punk. De cada dia. Vamos continuar agora, Black. Caraca, foi Deus que mandou eu entrar no jogo hoje, mano. Sim, tava predestinado, moleque. Agora aperta o play e vamos pra outra partida. Já é, bora mesmo. Ai! Mano, esse molequinho é da hora, velho. Rapaziada, tá legal jogar agora o CS ranqueado, mano. Bora, Tarzan. Eu e você, Tarzan. Ataque Conga La Conga, Tarzan. Eu e você, moleque. Vamos fazer o ataque Gelo Cyberback com Single Leg Copper Cup com Single Leg. Todas as técnicas do Wrestling. Bora, o ataque Conga La Conga, Tarzan. O ataque Conga La Conga. Sabe fazer o ataque Conga La Conga? Os caras estão tudo aí, ó. Os caras estão tudo aí, pô. Que isso, o cara tá me largando o chumbo aqui, mano. O último tá comigo. Não morre! Você merece, moleque. Você é o cara, pô. Você vai ver agora o rei da desert voltando pra jogo. Você é influenciador? Eu sou ex-influenciador. Eu fui banido. Você acha que eu mereço voltar a ser influenciador? Hã? Você tinha verificado? Eu tinha verificado, tinha tudo. Tinha até uma cueca autografada pelo Playrad e o Rock veio aqui na minha casa e roubou. Você acredita? Conhece o Rock? Conheço, pô. É aquele cara do... Que gira a canela e dá capa? Só capa. Nossa. Só capa. Mano, dei capa em todo mundo aqui. Pode vir, pode rushar que eu dei capa em todo mundo. Só capa. Vai tomando, hein. Mano, é Kubak. Você viu o que eu fiz? É Kubak ligou hoje pra mim. O Bak ligou. Rafão, se você quiser entrar na lounge, jogador de camp play não precisa dar capa não, tem que matar, Rafão. Eu falei, eu peguei isso pro Bak e eu levei pra minha vida. O Kubak falou no meu ouvido e eu levei pra minha vida. Tu era mesmo influenciador? Eu era, mano, aí eu fui banido. Por quê? Por má conduta, véi. Fui banido por má conduta. Otário essa carinha. Não bota física no jogo e quer banir os influenciadores. Aí, ó. Pô, Rafãozinho, todo mundo amava o Rafãozinho, pô. Depois tu me passa o nome do seu canal. Se inscreve lá, mano. Tô precisando. Pesquisa Rafão lá. Ah, minha cesta tá podre também, mano. Minha cesta tá podre. Calma. O pai tá voltando. É meu. Ah, mano. Esse moleque aqui é muito bom, velho. O Caneco aqui tá... Ô, Caneco, deixa pra mim, cara. Vou passar ver... O Caneco! Calma, Caneco! Deixa pra mim, pô. Segura a move. Ele puxa, pegou na MP. Me ajuda! Caneco! Ele pegou no meu caneco! Tomei no caneco aqui, vai, caneco! Pô, o caneco pegou uma Alp roubada aqui, ó. Dá nele, caneco! Dá no caneco dele, pô! Vá tomar no caneco! Meu Deus, caneco! Single leg, dorme lock do single leg. Aí ele já vai trocando. Aí essa brincadeira bonita tá ficando bonita. É instaplay, ninguém atira, só movimenta. Caneco aqui, meu Deus, o caneco vai morrer! Caneco! Ele só movimentou e morreu pro gás. Oh, você parece... A sua avó parece aquela lá do rei do Lança. Ah, como é que você... Como é que você descobriu que eu sou o El Gato? Ai, El Gato! Valeu. Eu sou o El Gato, pô. Você vai jogar meu jogo novo aí, o El Hero? Tô brincando, sou não. Antes que você ache que eu não sou não, pô. Eu sou um cara que tô treinando pra voltar os meus dias de auge e chegar na mansão da Loud depois de 40 anos. Você é louco? Nossa, esse caneco te fazendo soltar. Mano, esse moleque é cheatado, velho. Toma cuidado com esse moleque cheatado. Calma, viado. Tira o gelo da minha cara. Calma, molequinho, calma. Você tá muito exaltado. Calma, tem eu ainda. Calma aqui. Eu vou deixar morrer pra mim fazer a brincadeira aqui. Ai, o lixo. Calma, moleque. Ah, mano, esse caneco tá cheatado. Ele não deixa uma kill pra mim, cara. Ixi. Tomou no caneco. Ele tá de Alp, mano. Tá de Alp, esse miserável aí. O que é melhor? Eu jogar no computador ou jogar no meu celular? Ele falou que o celular é bom pra
Ai, me dá AWP, me dá AWP. AWP é minha, AWP é minha. Nossa, agora de duas AWP eu vou fazer a gameplay, tá bom? Agora a play vem. Rapaziada, me perdoe por essa gameplay podre. Eu tô treinando e eu vou voltar a jogar bem. Mas a gente vai de pouquinho em pouquinho, casa grande. Vem. Ai, tô voltando. Ai, nobruzeira pela... Ai, me ajuda aqui. Me ajuda aqui, eu vou morrer. Ai, esse miserável. Mano, vocês mataram tudo. Ganhei. Invicto nos buiá aí, ó. Já bota meu nome lá, ó, galera. Mano, vou fazer 300 buiá seguido aqui também. Aí, ó. Subimos, ó. Ganhamos aí 4 estrelas no prata 3. O homem tá voltando. A máquina tá voltando, tá bom? Já tô prata 3. Rapaziada, mas é isso, mano. Hoje a gente continuou o nosso treinamento rumo a Lauzi Rafão. Esse meme aí que nunca morre. Mas realmente eu quero ligar pro Playhard pra pelo menos ter a chance de jogar uma ranqueada mapa aberto com ele. Mas pra isso a gente precisa voltar a ser mais ativo no jogo e recuperar nosso verificado. Aí eu vou poder jogar ranqueada. Deixa muito like aí pra ajudar os vídeos do canal a dar uma viralizada. Aí eu vou mostrar pra Garena lá. Ó aqui, ó. Tamo fazendo view no Free Fire. Me dá meu verificado. Entendeu? Então eu preciso da ajuda de vocês.